Fala galera, três novas coleções exclusivas da Salvat entram no mercado: a coleção de graphic novels do Homem-Aranha, com 60 edições, a coleção de miniaturas do One Piece e a coleção Descobrindo a Filosofia, com livros de filosofia. O link vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. É só ir lá, assine salvat.com.br.